ataque em andamento. Que chance para o Cristiano Ronaldo! Roberto Firmino. Vamos ficar de olho nesse ataque. A defesa está aberta. Mandou direto e tá dentro. Gol! Que dia especial. Ele acaba de meter gol no centro. Salá. Roberto Firmino. Não dá para perder, Salá. É caixa, é caixa, é caixa. Gol! Que dia especial. Ele acaba de meter gol no centésimo jogo da carreira dele. O goleiro se esforçou como deu. Até chegou na bola, mas o toque dele...